160 mil por cada respirador. O estado do Ceará, 117. O Pará pagou 126 mil, mas nenhum funcionou. Foi o governo de Roraima que escolheu a opção mais cara de todos os estados, 215 mil por unidade, 4 vezes o valor pago por Minas Gerais. Mesmo assim, os respiradores sequer foram entregues. A cidade de Niterói alugou por 58 milhões de reais um hospital que estava à venda por 45 milhões de reais. O estado do Amazonas adquiriu 24 ventiladores por 117 mil cada. O mesmo produto é vendido por revendedores nacionais por 39 mil reais, uma diferença de 316% no preço. O fornecedor dos ventiladores ao estado foi uma loja de vinhos. Os casos chegam ao absurdo da prefeitura de Rondópolis, no estado do Mato Grosso, ter comprado monitores cardíacos que foram adulterados para serem vendidos como falsos respiradores. A prefeitura comprou respiradores ao custo de 4 milhões de reais, mas quando a encomenda chegou, a prefeitura acabou descobrindo que não eram respiradores, mas sim alguns monitores cardíacos que têm preço infinitamente menor. O município de Aroeiras, na Paraíba, uma empresa fantasma recebeu quase 600 mil reais para fazer cartilhas de conscientização do Covid. Além das cartilhas e da empresa não terem sido encontradas, trata-se de um material que o Ministério da Saúde já distribui gratuitamente. A Controladoria Geral da União diz que um dos livros foi adquirido pelo município de Aroeiras cerca de 330% acima do valor comercializado na internet. Até o ex-ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, fez uso da dispensa de licitação para comprar 700 mil reais em aventais hospitalares de uma empresa que financiou suas campanhas políticas em 2010 e 2014, quando concorreu a deputado federal. A Controladoria Geral da União e o Ministério Público já abriram 410 procedimentos em 11 estados para investigar mais casos de corrupção relacionados ao Covid-19. Ironicamente, a Procuradoria-Geral da União anunciou que o dinheiro confiscado de operações contra a corrupção serão repassados para o sistema de saúde.